E aí, galera! Estamos de volta com mais uma parada de sucessos! E o sucesso de hoje é... Acordo, de Arnaldo Antunes! Mas vem cá, diz aí, será que é acordo ou será que é acordo? Concordo, discordo, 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 concordo, câncer, dá para prevenir? O INCA vem aqui te contar. Segundo a Organização Mundial da Saúde, evitar o consumo de bebida alcoólica diminui o número de casos e mortes por câncer. Celebre com saúde! Qualquer dose de álcool aumenta o risco de câncer. Quanto maior a quantidade, maior o risco. Se você é profissional de saúde, aproveite qualquer contato para informar sobre a prevenção do câncer. Sua participação é importante para a mudança de hábitos da população. Dá para prevenir. Espalhe essa notícia. A volta de doenças que podem incapacitar ou mesmo levar à morte, principalmente crianças, mobiliza o Ministério da Saúde pela volta das altas coberturas vacinais. Esse é o assunto do próximo Sala de Convidados e eu conto com a sua participação. Me manda perguntas e comentários pelo 021-99-701-8122 e pelas nossas redes sociais. Te encontro ao vivo pela TV Aberta Digital e pelo site do Canal Saúde. Até lá! Nossa! Tem tanta coisa curiosa nesse mundo! É mesmo, Jodô! Concordo! Discordo! Concordo! Discordo! Concordo! Discordo! Discordo.